Grêmio parece que nem sentiu a falta de Luan e o Wallace na última partida, pois quem entrou em campo deu conta do recado. O que parecia ser um problema para o Grêmio foi, na verdade, uma grande solução. Os substitutos dos Olímpicos, Luan e Wallace, fizeram por merecer sua escalação na última partida. Um deles, o atacante Miller Bolanhos, conseguiu recuperar a confiança dos torcedores gremistas. O Miller está completamente concentrado no nosso clube. E fez um grande jogo dentro da sua característica. Troca poucas vezes na bola, não abre mão das tabelas curtas, tem a profundidade, é um jogador inteligente para encontrar os espaços. Foi muito bem, como eu disse, difícil a gente encontrar alguém que esteve abaixo. Pois é, foi um jogo de altíssimo nível dos atletas tricolores. Outro que voltou a ser titular na equipe do técnico Roger Machado foi o volante e capitão Maicon. Conseguiu ser o nosso passador do jogo, como costumeiramente ele é, e também teve uma intensidade defensiva forte, como você diz, dando proteção aos nossos zagueiros. Então agora é seguir trabalhando para continuar na ponta da tabela de classificação. Está todo mundo de parabéns, eu acho que foi uma bela partida da nossa equipe, né? Agora a gente encosta no Palmeiras aí, no Corinthians, e seguir firme.